Eu sempre falo muito nos vídeos sobre este presente, que é viver no aqui e no agora, e que isso te tira de todos os problemas. Você sabe quais são os dois maiores problemas psíquicos, emocionais, que o ser humano sofre hoje? Um deles se chama depressão e o outro se chama ansiedade. Vamos olhar um pouquinho mais de perto como é que a mente chega neste estado de desequilíbrio. Olá, tudo bem? Bem-vindo mais uma vez ao nosso canal. Se você está gostando deste tipo de vídeo, se você curte aqui os assuntos que eu abordo no canal, se inscreva no nosso canal acionando o sininho de notificação e curta o vídeo. Assim o YouTube vai entender que esse é o tipo de vídeo que você gosta. Muito bem, a gente vai falar hoje sobre o estado de presença, que é tão difícil da gente ficar, não é? Bom, o estado de presença é o estado que te traz felicidade instantânea. Vou te explicar como é que ele funciona. Mas antes de falar do presente, vamos falar sobre o tempo. E o tempo tem dois outros elementos: o passado e o futuro. Aquele que vive no passado e no futuro e nunca no momento presente é a mente, o rei do ego, o rei da personalidade. E como é isso? Existe um autor que eu gosto muito, que é o Eckhart Tolle. E no livro dele, O Novo Mundo, ele tem um trecho que ele fala assim, dos patos. Ele diz: dois patos resolvem brigar por um território. Então esses dois patos se aproximam e se bicam e brigam e tem um momento de profundo estresse. Até que por alguma razão um deles resolve que ele que ganhou e esse que ganhou sai todo feliz, peito de pato empinado, e o outro se afasta. Dá alguns passos longe e então ele bate vigorosamente as asas, como se ele se libertasse daquele estresse que ele passou, e daí ele vai continuar a sua vida de pato normal daí para frente. Bom, ser humano não é pato, né? A gente tem um momento de estresse, uma briga, uma separação, uma discussão, um estado de violência, algo que nos acontece. E o que a mente faz? A mente não se liberta disso e repete aquela cena de novo e de novo e de novo, igual um filme que volta na mes no início da história de novo e de novo, como antigamente tinha o disco arranhado e o disco voltava naquele mesmo trecho da música. Então a mente faz isso, vive nessa história do passado. E quando você encontra aquela pessoa que esteve presente no momento do seu estresse, o que que a mente faz? Reproduz a história, rotula a pessoa, e a pessoa nunca vai deixar de ser aquele que me enganou, aquele que me traiu, aquele que foi agressivo, etc. E você, na verdade, nunca dá a oportunidade da pessoa ser algo diferente, porque a sua mente já vai com toda a energia da sua interpretação a respeito daquela pessoa. E pior, quando a mente vai de novo e de novo na mesma situação e é uma situação que te causou um estresse, principalmente no sentido de raiva, de defesa, de tristeza, de solidão, de abandono, para onde é que essa mente vai? Para um estado agravado daquela situação, isso se chama depressão, na maioria das vezes. Bom, e com relação ao futuro? Esse é um problema que ninguém tem, né? O problema de querer controlar o futuro. Ter controle sobre o resultado de alguma coisa. Então você tem na sua cabeça uma historinha
de que o futuro vai ser de uma determinada maneira, ou deve ser de uma determinada maneira, ou alguém deve se comportar de uma determinada maneira. O seu filho, a sua filha, o seu marido, seu namorado, sua namorada, seu amigo deve se comportar assim. E quando a pessoa não se comporta assim? E quando aquele resultado do futuro que você espera não é bem assim, o que é que você faz? Você fica num estado chamado ansiedade. Ansiedade não é nada mais, nada menos do que um apego ao futuro e aquilo tem que ser de uma determinada maneira, um exagero no sentido de controle. Todos os seres humanos são assim, não se preocupe. Por que todos os seres humanos são assim? Porque é assim que a mente funciona. A mente, ela nunca é capaz de estar no momento presente. Ela vai estar vinculada a fatos passados e se organizando, contando uma história de um jeito que o futuro deve ser. E você vai se comportar e fazer tudo para que o futuro seja daquele jeito que você quer. Você vai se matar para que o futuro seja daquele jeito que você quer. Se matar de trabalhar, se matar dentro de um relacionamento, se matar estando numa situação que você não aguenta mais, mas você quer que o futuro seja daquele jeito. Absoluta necessidade de controle do resultado ou do comportamento de alguém. Eu vou te contar agora uma novidade sobre o futuro e o controle do futuro. É impossível. Essa é a novidade. É impossível. A gente não tem controle nenhum sobre o comportamento das pessoas ou sobre os acontecimentos. Nada, absolutamente qualquer coisa pode acontecer com você nesse segundo, nesse instante. Você pode ter um problema de saúde nesse instante e deixar essa vida. Você pode receber uma notícia fantástica, maravilhosa nesse instante. Absolutamente tudo pode acontecer. Aquela pessoa que você ama pode mudar de ideia e ir embora, ou algo acontecer com ela. Tudo pode acontecer. Então, o que que a gente tem que fazer? Estar preparado para que tudo pode, para aquilo que o mundo traz e tudo o que pode acontecer? É impossível. A única coisa que você pode fazer é relaxar e estar no momento presente e fora da sua mente, fora da doença mental de apego ao passado que causa depressão ou apego ao futuro que causa ansiedade. O que nos traz a esse momento presente? A consciência no momento presente. Inconscientemente, nós geramos mecanismos para estar no momento presente. Um deles são os sentidos. Veja só, vamos supor que você está naquela ansiedade do que vai acontecer. Será que eu vou ser mandado embora desse emprego? Será que eu vou conseguir aquilo que eu desejo? Então, alguém te oferece uma comida deliciosa, um pedaço daquele bolo que você gosta tanto de doce, vem aquilo e você come. Para onde vai sua consciência? Para o paladar e para o momento presente. Então, os sentidos te trazem para o momento presente. Um pôr do sol maravilhoso. Você está preocupado com alguma coisa, aquela preocupação excessiva, e de repente você vê aquele pôr do sol, e o que acontece? Tudo vai embora. E os teus olhos se maravilham. Ou você vai para um filme, para o cinema, para a televisão, e as imagens te tiram do campo mental enlouquecido. Então, sempre os sentidos vão te trazer para o momento presente. Agora, a gente pode fazer isso inconscientemente, começar a comer bolo sem parar, para ficar no momento presente e sair da ansiedade, para sair da depressão e começar a comer sem parar, ou beber um álcool, ou fumar, né? Ou a gente faz isso de forma consciente. Como faz de forma consciente? Você pode usar a percepção da sua respiração. Então, todas as meditações vão te falar de respiração. Porque a respiração te traz para o momento presente. A gente respira, né? Algo que não dá para parar de fazer. Então presta atenção nisso e perceba o ar passando pelas narinas. Perceba o movimento das costelas e do abdômen quando você respira. Isso é o mais simples.
Tira os sapatos, tira as meias, vai para uma grama, vai para uma areia, põe o pé no chão, perceba. Perceba a textura do seu tapete, do piso da sua casa, da terra do seu jardim, da grama do seu jardim. Perceba. Vai para o sol e percebe a temperatura do sol na sua pele. Põe uma roupa velha e vai para a chuva. E perceba a água da chuva batendo em você. Este perceber do tato, dos sentidos, inevitavelmente te trazem para o momento presente. Por isso que muitas vezes uma pessoa que está muito ansiosa ou muito depressiva vai para a natureza e melhora. Porque a natureza faz o quê? Te comove os sentidos. Então, essa foi uma dica dessa semana, desse vídeo, para você estar e viver no momento presente. Porque apenas no presente não há sofrimento. A mente apegada ao passado sofre. A mente apegada ao futuro sofre também. As duas maiores doenças hoje são depressão e ansiedade. E muitas vezes as pessoas sofrem das duas coisas. Eu espero que você esteja gostando e que se prontifique a ser uma pessoa melhor e sem sofrimento. Porque assim, quem está em volta de você também vai sofrer menos. Até o próximo vídeo. Um beijo.